Como calcular o IPVA do seu carro no Pará em 2024? Aprenda a calcular o IPVA do seu carro no Pará usando a tabela FIPE e as alíquotas estaduais. Confira nosso guia completo. Quer saber exatamente quanto você vai pagar de IPVA no Pará? Nosso guia detalhado vai te mostrar como calcular o valor usando a tabela FIPE e as alíquotas estaduais. Descubra também opções de pagamento e dicas para garantir a precisão do seu cálculo. Continue lendo para dominar o cálculo do IPVA e planejar melhor suas finanças. Como calcular o IPVA do seu carro no Pará? Calcular o IPVA do seu carro no Pará envolve alguns passos importantes. Siga este guia para entender o processo e garantir um cálculo preciso. 1. Consultar a tabela FIPE. Acesse o site oficial da tabela FIPE, tabela FIPE, e busque pelo modelo do seu carro, indicando o ano de fabricação. Anote o valor venal do veículo. 2. Verificar a alíquota do Pará. As alíquotas do IPVA no Pará são: carros de passeio, 2,50%. Caminhonetes e utilitários, 2,50%. Motocicletas, 1,00%. 3. Calcular o valor do IPVA. Multiplique o valor venal do seu carro pela alíquota correspondente. A fórmula é simples. IPVA igual a valor venal vezes alíquota. Por exemplo, se o valor venal de um Fiat Palio for R$30.000 e a alíquota do IPVA no Pará for 2,5%. IPVA igual a R$30.000 vezes 0,025 igual a R$750. 4. Opções de pagamento. Verifique se há descontos para pagamento à vista e quais são as opções de parcelamento oferecidas pelo Estado do Pará. Essas informações podem ser obtidas no site da Secretaria de Fazenda do Pará, Secretaria de Fazenda do PA. As informações sobre alíquotas e valores podem ser atualizadas anualmente. Portanto, verifique sempre fontes oficiais para garantir precisão. Em caso de dúvidas específicas, recomendo entrar em contato diretamente com a Secretaria de Fazenda do Pará.